أشد الليك. So nice to see so many familiar faces. Oh, the Dusseldorf people are gathered in the temple. Okay. And our famous Annie Donma is also there. Okay. Annie Paldon. Wow. Chukila. Yeah, last one. now what? Can you send me the request again, Rebecca? Okay, then let me. I think you have to make me co-host from here. Yes, wait, I'm checking. I'm trying to find you. Are taras net roa rangja? Rebecca, can I mean culture? Oh, okay. Moment, I found it. Sorry about that. We are still managing how to do this. Okay, perfect. Thank you. All right. Ah, vocês não estão ouvindo, agora vocês estão ouvindo. Fechou o microfone aqui por alguma razão, obrigada. Seji Jawadam Jiji, Jupumbo Chikdu Basiji Kunji Pajurbe, Jambe on La Chatsalo Chabon Kolo Jibe Jabon Chenduka Bosan Bosanga Kala Kandi, the letter them but some bachelors and La Chatsalo Kanji Tony Shinji Ponya Lazo Dawanam Tani Shojira Jeje Bad, Dojejan La Chatsalo
Nando de chela cha cha lu. Korwa le do tarima to da rai ji ji do to re na on nam do do ma yum la cha cha lu. Che cha tam ji se be cha yam ba do gun ji le do be du ji jin sa me til se be dong ngaw jam gel la me sha bla go cha cha. Che cha tam ji se be cha yam ba do gun ji le do be du ji jin. Zame tele zebe doma wa jungle lame jabla guja za jira damje zebe jamba dugin jele dube du jeje zame tele zebe doma wa jungle lame jabla guja za shesha damje zebe jamba dugin jele dube du jeje zame tele zebe doma wa jungle lame jabla guja za son de zola ma kitse wa jes son shila ma kitse wa shingila Tengen kau lama kencing wa, sulder si dan lama kencing wa, tujuh tujuh lama kencing, cina cina lama kencing, cina terjun tani lama jambal di cina, cukup tahu ini kalau langsung kau cahdan, ni sem taji tambah muda, tigun tambah sujuji, jadi tu nampar sabjin jadi thala nirtul, yabjin ni le lasjin thala jero maji kangen da minsem. Kundu jamyang kubay samjan cheji tukje shum. Chungse manya manja chirngi rangi nyebe lebe se. Tadong kenye majur pado chabshan sol waran majur chi. Hong ujin ujin nop jang tsam pema gasar dongbo la. Yanzi chungke mudum ni pema jina shesu ta. Kordo kandre mambay gor cheji jesu ta. Dubji shinji labjir cheji zon guru pema se te. Usum nama sojibu chi. All right. Rebecca. Nós não precisamos, não dá para a gente usar a mesma conta. Então, agora eu vou começar. A Rebeca não está na mesma conta. Eles estão vendo questões técnicas. Sorry about that. I will never get used to doing this. Eu nunca vou me acostumar a fazer essas coisas. Parece sempre a primeira vez. Então, Tashi Delek, e bem-vindos ao projeto Sutra. Estou tão feliz que a gente está finalmente fazendo isso. This has been. Isso, esse projeto foi um sonho por tanto tempo. Dedicar um programa de estudo especificamente para a sessão do Sutra dos ensinamentos do Buda. Claro, a gente falou de sutras antes também, mas eles eram apenas ensinamentos individuais. So this is a good start. It's a
Então, esse é um bom começo, é um ótimo começo. E esse é um ótimo dia. Hoje é Chodong Dutin. Um dia de milagres, né? De um dia muito especial para os budistas de todo o mundo. Hoje é o começo de 2 semanas que o Dashakyamuni manifestou milagres para os seres sencientes. Sim, então, que forma, né? Que outra forma melhor do que celebrar esse dia, lembrando o Buda e falarmos sobre os seus ensinamentos. Eu acho que hoje é o aniversário de muitos mestres tibetanos. É um dia de celebração tão feliz. Antes que a gente vá pelo texto, gostaria de pedir para que todos nós que a gente passe alguns momentos lembrando o Buda, com a lembrança do Buda. A meditação é bem simples, na verdade. A gente visualiza o Buda Shakyamuni na nossa frente, embaixo de uma árvore Bodhi, embaixo da árvore Bodhi, sentado num assento feito de kushakas, com a mão direita tocando a terra, a mão esquerda com uma postura de meditação, seu olhar fixado em cada um de nós, e tem um breve sorriso em seu rosto. E todo seu ser está permeado, mergulhado nessa luz. Só isso. E você está sentado na frente dele. E a meditação é simples. A gente só olha para o Buda . Só admira. Admira a aparência do Buda, o seu rosto, seus olhos, seu nariz, cabelo, suas mãos. Só assiste, só olha. É isso. Uma meditação bem simples. Por favor, comece.
Thank you very much. Obrigado. Muito obrigada. Agora, a razão porque a gente queria aprender falar de sutra com vocês por tanto tempo é porque, tristemente, infelizmente, ninguém está de fato aprendendo nada através dos sutras. Pelo menos todos aqueles que estão na tradição tibetana não estão. Talvez eles estão lendo, né, o Sutra do Coração. Talvez um ou dois sutras, mas a maioria dos ensinamentos do Buda, a maior parte dos ensinamentos do Buda, é só não tem sido lido ou contemplado tanto. Tem uma boa razão pela qual isso acontece. Não é como não é dizendo que os tibetanos pensaram, bom, os sutras não são válidos do nosso tempo, da gente gastar o nosso tempo, e só uma licença, peraí, que tem alguma coisa acontecendo. Tá cangi yun nyo ga ma sia ta yu sha shu. It's not like the Tibetans didn't. Não é como se os não é que os tibetanos não achavam que os sutras eram importantes até agora. É que os mestres indianos como Chandrakirti insistiram insistiram para a gente confiar num mestre que viu a vacuidade diretamente ou que já atingiu o primeiro boom. Chandrakirti, de sua forma, insiste que ele baseou todo o seu trabalho nos ensinamentos de Nagarjuna, por exemplo. E essa é uma grande razão também, ter a habilidade de extrair, de entender os ensinamentos do Buda. Ah, uma vez que você pode pegar esses ensinamentos de uma pessoa, você não necessariamente tem que chegar a esse boom. Então, até você chegar ao primeiro boom, você precisa depender de outros para entender os ensinamentos do Buda. Você não pode formar toda uma visão, caminho e conduta por si próprio, só lendo sutras. Não importa quão sábio você seja, quão você precisa confiar num ser realizado. Por quê? Qual a razão disso? Isso também era importante no Tibete.
quando o Dharma de Buda chegou no Tibete, devagar eles foram fazendo diferentes escolas. Então, era importante que todas as escolas tibetanas se referissem aos mesmos mestres Nagarjuna, Chandrakirti. Tendo dito isso, quanto mais os tibetanos, eles dependiam, na verdade, os tibetanos dependiam dos shastras, comentários de sutras, comentários dos ensinamentos do Buda, shastras, textos escritos por mestres indianos. Então, quanto mais os tibetanos confiaram nos shastras, idealmente, o que a gente deveria ter feito é que a gente deveria ter estudado os shastras e os sutras. Mas a gente não fez isso. Infelizmente, a gente não fez isso, sim. No começo, sim. No começo, os mestres tibetanos escreveram tanto sobre os sutras e ensinaram sobre os sutras, mas gradualmente, pelos séculos, através dos séculos, a gente começou a ficar totalmente dependente e confiar totalmente no trabalho dos indianos e menos nas palavras diretas do Buda. E isso cria uma certa distância de praticantes comuns e o Buda Shakyamuni. De todas as pessoas do Shakyamuni, do Buda Shakyamuni. Então, isso não é bom. Então, os mestres estiveram conosco. Então, nesse momento, por exemplo, Sua Santidade Dalai Lama disse que a gente realmente, realmente precisa voltar, prestar atenção à vida do Buda e nos ensinamentos diretos do Buda. Outros mestres, como Dzongzhakhenzen Rinpoche, ele é provavelmente a voz mais alta no mundo nessa direção. Não só sobre a sua patronagem de ter patrocinado todos os ensinamentos do Buda foram traduzidos. Ele está ensinando sobre os sutras ativamente. É tão raro isso. Espero que vocês saibam disso. Então, do nosso lado, do meu lado, essa é a nossa tentativa de contribuir para esse movimento de voltar para os sutras. Eu estou tão feliz que vocês decidiram tomar parte disso. Então, esse é o ensinamento de sutra. Então, quanto que eu posso fazer? O que eu posso fazer de tão errado? Está tudo aqui escrito. E vocês estão recebendo aí todas as traduções. É dos 84 mil, que é o do projeto de tradução do Kenzen Rinpoche. E nós também temos traduções em outras línguas. Peçam para os seus tradutores. Nós já postamos aqui no chat, né? Acho que vocês puderam ver.
Reading sutras. Ler sutras. It will not only create a não só vai criar uma conexão direta entre você e um ser iluminado, Buda Shakyamuni, você também vai aprender muito sobre a vida do Buda, a vida de seus discípulos iluminados. Você também vai saber sobre algo parecido com seus hábitos, eu não quero falar isso, mas é como ele era como pessoa. É tão precioso. Isso vai definitivamente ajudar você, nos ajudar a gerar devoção, não preciso nem dizer, porque quanto mais você contempla no sutra, mais perto você vai ficando, cada vez mais perto do Buda. Não preciso nem dizer que a sua devoção vai crescer e você vai ter clareza de mente. Clareza com convicção dos ensinamentos do Buda, das realidades, do seu potencial, da sua capacidade. E você vai ter confiança na sua prática. E, uau, tantas coisas que a gente pode ganhar só de ler, só estudar, só contemplar um sutra. E vocês vão ganhar mérito, claro. Imenso, mérito imenso. Uau! Nós lendo esse sutra hoje está prolongando a vida desse sutra, desse ensinamento. A vida desse sutra para viver nessa terra, né? Um pouquinho mais longo. É um ato de um mérito imenso e eu quero que vocês saibam disso. Acho que foi a Tisha que falou isso quando ele esteve no Tibete, originalmente. A Tisha foi convidado para o Tibete. O rei indiano tinha prometido voltar depois de 3 anos. Ele realmente precisava. Mas foi um pouco injusto, porque os tibetanos trouxeram o Atisha para o Tibete, mas eles não tiveram outra escolha. O antigo rei do Tibete devotou a vida para o Atisha vir. Então, o Atisha não teve outra escolha. Ele só ia ficar 3 anos, mas aí, depois de 3 anos, teve uma guerra na fronteira, então ele não podia voltar para a Índia. Eu acho que ele ficou uns 12, 13 anos no Tibete. E durante esse tempo, ele não conseguia ler outros sutras além do que ele já tinha trazido. Então ele disse, desde que eu vim para o Tibete, eu não pude ler outros sutras e eu posso sentir a minha devoção diminuindo. A devoção pelo Buda Shakyamuni diminuiu. Então, obviamente, seria bizarro imaginar que a devoção de Atisha estaria diminuindo. Mas foi um ensinamento muito importante para nós, tibetanos, e todos os que seguem essas tradições tibetanas, que a gente realmente precisa prestar atenção aos ensinamentos do Buda. E a gente realmente precisa gerar devoção. Devoção não só porque ele é um ser iluminado,
devoção por saber o seu ensinamento, saber do seu esforço, sua inspiração. Muito bem, então... onde nós estamos. Então, o Sutra começa assim, eu ouvi certa vez. Em inglês tem dois tipos. Alguns tradutores fazem de um jeito, outros de outro, mas quer dizer, assim eu ouvi certa vez. O Bhagavan estava morando no parque de Anathapindada, no bosque de Jeta, em Sharavasti, junto com uma grande assembleia monástica. Então, esse é o ambiente, o contexto do Sutra. E você vai perceber que todos os sutras do Buda começam assim. Assim, eu ouvi certa vez, o Bhagavan estava desse jeito, com aquele outro, com aquele discípulo, com aquela assembleia. Então, isso é importante de tantos... tantas maneiras. Nossos professores dizem que isso mostra cinco coisas diferentes. Mostra o lugar. Nesse caso é Jetavana. Ou é Anathapindada, é o parque dentro de uma floresta. A floresta, o bosque, pertencia a um príncipe chamado Jeta. Anathapindada. Pindada. Ele comprou um pedaço de terra e ofereceu ao Buda. E ele construiu um grande, enorme monastério para o Buda e seus seguidores ficarem. Tinha um templo, tinha lugar de tomar banho, tinha a residência dos monges. Um dos primeiros lugares, instituições monásticas, uma das primeiras instituições monásticas da Índia. Uma das primeiras. E essa também é um monastério muito, muito importante, porque o Buda, a gente acredita que... alguns dizem que ele passou 18 anos lá, alguns dizem 20 ou mais. Então, qualquer que seja o caso, ele ficou um longo tempo nesse lugar. A maioria dos ensinamentos Vinaya, os fundamentais, os ensinamentos fundamentais do Dharma de Buda foram dados nesse lugar. É um lugar muito importante. E como esse lugar veio a ser, é muito interessante. Anathapindika. Ele fala Anathapindika. Anathapindada é o nome de um grande mercador rico que veio ao Buda cheio de devoção e queria ser um monge. Ele falou, não, você deve fazer negócios, o Buda disse. Você tem que ser um exemplo. Você precisa construir monastérios com seu lucro. E foi isso que ele fez.
uma forma de apoiar os monásticos, ele entendeu que era, eles precisam de um lugar. E ele foi por todo o reino e finalmente ele viu que o príncipe viu uma floresta. Essa floresta que é do príncipe tem um lugar que é perfeito para construir um local para o Buda e seus discípulos, seus monges. Não era tão longe da cidade, tranquilamente eles poderiam ir lá para pedir comida e as pessoas podiam ir no monastério para receber ensinamentos. E era um lugar calado, quieto, era perfeito. E aí, quando ele pediu para o príncipe não queria vender. Ele falou, não, eu não quero vender. Você precisa, eu preciso ter esse lugar. Não importa qual que é o custo. Então, o príncipe disse de forma jocosa, brincando. Se você conseguir cobrir toda a terra desse lugar com ouro, e aí o Anata Pindada veio cheio de caminhões, assim, na carroça, cobriu quase tudo. E aí, quando o príncipe olhou, ele falou, nossa, você realmente quer esse lugar, então eu vou vender para você. Mas eu também quero fazer oferendas. E aí, então, o príncipe construiu esse portão majestoso para entrar. Então, essa é a forma que esse lugar veio a ser. Eu acho que alguns mestres chineses, no começo, assim, 1.000 anos depois que o Buda se foi, eles viram que ainda existia uma comunidade monástica ali bem forte. Mas no tempo de Xuanzang, que é um grande mestre chinês, ele foi lá depois de 300 anos, outro mestre chinês. Ainda, ele falou que quando ele esteve lá, que estava tudo em ruínas, não tinha mais muito que tinha sobrado. Esse lugar importante, esse lugar virou só um lugar importante. E isso nos mostra o tempo. O tempo é fácil. Quando os sutras nos mostram o tempo. Assim eu ouvi certa vez. A pessoa que ouviu é o Ananda. Ananda é quem está contando. Foi durante o tempo que o Buda estava nesse local. Mostra o lugar, o tempo e o professor, que é o Buda. E as pessoas que estavam juntos, que eram monges totalmente ordenados. Na tradição tibetana, não é só uma sangha monástica, é uma sangha de monges totalmente ordenados. Nós temos aí discípulos e qual que é o ensinamento? O Bhagavan dirigiu-se aos monges da seguinte forma. Então, esse é o ensinamento. Vem o ensinamento agora. Eu vou só ler bem rapidamente pelo sutra em tibetano. E essa vai ser a transmissão oral. Eu recebi do Khyentse Rinpoche a transmissão oral quando ele deu a transmissão oral no
na série de sons há muitos anos atrás. Transmissão oral, o que significa ela? Isso, então, se torna uma linhagem. Uma linhagem não, que não tem rompimento de... Primeiro, o Buda falou, e aí um falou para o outro, que falou para o outro, até chegar para nós. Esse tipo de... Sim. Originalmente, os sutras não estavam escritos no começo, eles recitaram muitas e muitas vezes, até que os discípulos memorizavam. Mas agora a gente não precisa mais disso, ainda assim, como um fluxo de bênção, a gente continua com essa transmissão oral. Então, ele vai ler. Gubani jidamjela meduba mivemba mipamba yitu mio wangambar gawara chawa maimba o gelonta son jidamjela duba wemba pamba yitu wangambar gawara chawa son te itaya chiwa de gelonta chiwa ni jidamjela meduba mivemba mipamba yitu mio wangambar gawara chawa maimba o chomden de jidike jikasa de devra shepe tege sone tembe shenya dege katsal do neme meta lanso tamayin chorba meta soja tamayin kyo meta niji nyen juruna Debi in the Gawajitraje, Jum Din, Dejikaz, and Gilon, the Dairan, Dejum Din, Dejizumbalong over the Metamaniji Dozo. So that was the oral transmission. Então, essa foi a transmissão oral. Essa parte é tão importante, o começo, onde a gente recebe a informação de onde o Buda estava, a que horas. Com quem e qual tipo de ensinamento que ele deu. Os professores dizem que quando a gente lê isso, a gente deveria tentar visualizar vividamente esse tipo de... Como que era, né? O Buda Shakyamuni, nesse monastério, nesse lugar, com monges completamente ordenados. Se vocês tiverem perguntas, por favor, mandem no chat, porque a gente... Essa noite não vai ser fácil para a gente fazer de outra forma. Então, a melhor forma, a única forma vai ser através do chat. Então, o tópico é impermanente. É bem fácil. A não ser que você não possa ler. É dito, o nome dele é o Sutra da Impermanência. E permanência, a gente sabe que tem muitas camadas, tem muitas profundidades de compreensão.
Akin? É a compreensão da impermanência, mas não tão sutil. É o que é realmente visível a todos os seres. Impermanência de mente e corpo são impermanências bem físicas, na verdade. Não realmente as mudanças que afetam a nossa mente. Eles são mais físicos, mas ainda assim muito importante para nós, para seres comuns, isso é tão importante. Doença e saúde. Impermanência de juventude e velhice, de riqueza e pobreza. Impermanência de vida e morte. Tão importante para nós. Vamos então só passar pelos sutras primeiro, pelo sutra primeiro. Ele diz aos monges, o Buda: monges, quatro coisas, essas quatro coisas são cativantes, distintas, consideradas inestimáveis, agradáveis e muito apreciadas por todos. Seres do mundo. Que todos são esses? Que seres são esses? O que são essas quatro? Boa saúde. Juventude, prosperidade e vida. E o Buda vai para cada um. Monges, a boa saúde é cativante, distinta. É o que a gente quer, cativante. É o que a gente realmente quer, distinta. Quer dizer, tem tantas coisas no samsara que os seres desejam, mas, comparado com muitas outras coisas, essas são que eles pegam, né? Que eles escolhem, que eles realmente gostariam de ter. Essa tradução é uma tradução de quem entende, para quem entende do Tibete, do Gwenpa. Agora eu vou entrar na discussão da tradução. Quer dizer, agora eu não vou entrar na discussão da tradução. É por que a pessoa escolheu esse termo? Pelo propósito agora, tá bom. Distinta de todos os objetos de desejo desse mundo. Isso é o que os seres querem mais. Eles querem boa saúde. É pamba. É considerado muito valioso, precioso para os seres sentimentos, para os seres comuns, seres. É algo que eles realmente querem. É agradável. Algo que eles realmente gostam. Algo que eles realmente apreciam. Ainda assim, no entanto, na verdade, a boa saúde, no entanto, apesar dos seres quererem boa saúde, o final, ele termina com a doença, com o sofrimento e com a dor. E é isso que a gente vai ter. Saúde é basicamente não ficar doente. Não estar doente agora. É isso, saúde. Então, em algum ponto, é inevitável. Então, o Buda diz...
Então, sim, eles querem saúde. Mas eles não querem o que vem com a saúde, que é a doença. Então, seres, para os seres sencientes, a doença não é nem cativante, nem é distinta, considerada inestimável, agradável ou muito apreciado por ninguém. E aqui nós estamos falando de seres do mundo. Então, dessa forma, a gente tem saúde e tem a ver com juventude. Os seres sentientes querem ser jovens, terem saúde, e a gente quer viver muito. Então, mas isso não é possível. A destinação inevitável da juventude é o envelhecimento. Você não consegue ficar jovem para sempre. E isso é algo que a gente também não quer. A gente... O Tsongkhapa disse: a velhice vai entrando na nossa vida tão devagar, a gente nem percebe. Se uma pessoa de 20 anos, um jovem, experienciasse a velhice em uma noite, assim, no dia seguinte, eles estivessem completamente velhos, eles não iam aguentar, eles iam cometer suicídio. Eles não conseguiriam viver consigo mesmos. É algo que a gente realmente não quer. A gente quer viver longamente. Então, aqui o Buda nos mostra a futilidade dos humanos, do desejo humano. A gente quer a felicidade, ainda assim, mas a gente procura a felicidade em lugares que vão nos frustrar e vão nos desapontar. E aí falam, os seres querem a prosperidade, a fama, amigos, família, mas... O que quer que se una tem que se dispersar. O que é construído vai ser destruído. Quanto mais você tem, mais você vai perder. Então aqui ele fala de novo, Buda fala de novo, ainda que a prosperidade seja algo que os seres realmente querem, o término inevitável da prosperidade é o declínio, o seu declínio. Isso eles não, realmente não querem. Então, o mais importante é o último, a vida. A força da vida. Esse desejo para existir é realmente esse medo de não existir mais. Então ele diz, a vida é realmente preciosa para cada ser do mundo, extremamente preciosa. E realmente, eles fazem tudo para ganhar vida, manter a vida, ainda assim, eles esquecem que junto com a vida vem a morte. E essa é uma coisa que eles têm muito medo. Extremamente, eles não querem, de forma alguma. Então, o sutra, na verdade, é bem curto, mas o fim, o Buda
faz um resumo do seu ensinamento. Boa saúde é impermanente, a juventude não dura, a prosperidade é impermanente e a vida também não dura. Como seres afligidos, como são pela impermanência, podem se deleitar com coisas desejáveis como essas? Aqui vocês podem ver, nas últimas duas linhas, como seres afligidos, como são pela impermanência, podem se deleitar com coisas desejáveis como essas. Esse é o maior propósito do Buda ao falar sobre impermanência e o sofrimento da impermanência. Para que os ouvintes entendam que o que quer que seja impermanente é sofrimento, traz sofrimento, vai se desintegrar. Não dá para ouvir, achar um contentamento, uma felicidade duradoura aí. É só sofrimento. Esse é o Sutra. Agora eu vou tentar elaborar um pouquinho. E já que é um Sutra tão pequeno, a gente tem 4 Sutras e 5 sessões. Esse é o primeiro. Então, os primeiros 3 sutras, cada um só tem uma sessão. O último sutra é um pouco mais longo. Então, a gente vai tentar ir da semente de arroz e duas sessões. O broto de arroz, 2 sessões. Eu quero fazer uma pausa agora curta, 2 a 3 minutos. Já se vê. So, então, os ensinamentos de impermanência são realmente realmente, na verdade, um assunto tão vasto. E não é só quando a gente diz o ensinamento da impermanência, pode ser que soe como algo que o Buda Shakyamuni inventou, mas na verdade não é nada disso. Isso é, na verdade, a grande realidade, é a forma que as coisas são. Quando a gente não entende sobre impermanência, não existe compreensão da vida após a morte, ou de causa e efeito, ou mesmo de sofrimento, na verdade, das 4 nobres verdades. Não tem nenhuma compreensão dos 4 selos. Não existe uma compreensão da vacuidade ou desapego do ego, né, de não ter ego. Então, a impermanência, na verdade, é uma grande prática. A contemplação da impermanência é algo tão importante, essencial, um elemento tão importante, essencial do caminho. Se você se lembrar, o Buda Shakyamuni, ele mesmo, Príncipe Siddhartha, o próprio Príncipe Siddhartha. Então, assim, antes dele sair, houveram muitos momentos em que o Siddhartha já entrava em meditação,
de amor incondicional e cuidado com os outros. Mas o que realmente, que foi o ponto que mudou, de mudança, que realmente fez ele querer a iluminação, buscar, foi eles ver isso, essa impermanência. Que esse príncipe, lembra? Esse jovem príncipe um dia viu um corpo morto e ele não podia acreditar nisso. Porque ele tinha sido tão protegido. Quando ele viu pela primeira vez estar tão perto de algo tão inevitável, que é o destino de todos nós, ele... Isso deixou um impacto muito grande em sua mente. E aí ele viu a velhice e a doença. E isso realmente mexeu com ele internamente. E foi daí, quando ele viu a realidade da nossa vida, ele conseguiu entender. Se a gente... está fadado à velhice, doença e morte? Por que a gente vive da forma que a gente vive? Qual é o propósito disso? A gente não é nada mais do que seres que estão só sobrevivendo dia por dia. É isso? E aí ele viu um monge. Essa foi a sua resposta. Um monge que estava tranquilamente em meditação. Ah, ele pensou, essa é a minha resposta, é isso que eu tenho que fazer. Então, o começo da nossa existência espiritual, começa com esse ensinamento. Começa com Buda vendo não vacuidade, uma coisa profunda. Ele entendeu completamente a vacuidade. Não, foi só isso. Ele viu a morte. Ele viu a velhice. Ele viu a doença. E ele... A gente vê isso também, mas a gente não tem mérito bastante para ter essas realidades impactando a gente da forma que eles impactaram Buda, Príncipe Shakyamuni. Impermanência. Que abre a porta para essas possibilidades para o príncipe. Então, o príncipe se foi. E perseguiu por tanto tempo, praticando diligentemente por tanto tempo. Por quase 6 anos, quase não comendo, não bebendo, ou não dormindo. Ele, de forma direta, assim, não parou, foi reto. E aí ele se iluminou, então, na árvore Bodhi. Finalmente. Então, desde que, já que a impermanência é uma parte tão importante da nossa existência, você pode dizer que a impermanência é a nossa existência. Então, obviamente, a maioria dos ensinamentos do Buda, a impermanência é ensinada em tantos sutras. A impermanência sempre teve um papel tão importante nos ensinamentos do Buda. Então, quando Shakyamuni disse, aqueles que contemplam a impermanência estão fazendo oferendas ao Buda. Aqueles que estão contemplando a impermanência são abençoados pelo Buda. Aqueles que contemplam a impermanência são profetizados pelo próprio Buda
que vão se tornar um Buda no futuro, sem dúvida. Então, dentro desse ensinamento, por exemplo, um dos mais importantes, o ensinamento é um dos mais importantes, é o quatro selos, são os quatro selos. O primeiro selo é o selo da impermanência. Se você não entender, você não vai entender os outros selos. Todos os fenômenos compostos são impermanentes, extremamente importantes. Quatro nobres verdades, também um outro ensinamento importante. A verdade do sofrimento é o primeiro. Quando você está explicando, qual é a verdade do sofrimento? Buda e os mestres indianos. Bom, a verdade do sofrimento pode ser explicada como impermanência, sofrimento, vacuidade e desapego do ego. Então, o que, que o Buda quer dizer? Isso, saiba ou conheça o sofrimento. O que, que ele quer dizer com isso? Que são as quatro nobres verdades. O que é o sofrimento? O sofrimento é a impermanência. Exatamente, é a impermanência. Então, sim, isso e de outras tantas formas, o Buda, de novo e de novo, ensinou que entender a impermanência, contemplar a impermanência, meditar, meditação, realização da impermanência, extremamente crucial, muito, muito importante no caminho. Mesmo durante os seus últimos ensinamentos, quando o Buda está partindo, ele dá um ensinamento da impermanência. Ele diz aos monges e àqueles que estão ali, olhem para o corpo do Tathagata, vocês não vão mais ver isso. E aí ele continua para ensinar sobre impermanência de todos os fenômenos. Então, na própria vida do Buda, o ensinamento da impermanência sempre foi muito importante, extremamente importante. Agora, de forma prática, para nós, o que isso significa? Buda Shakyamuni ensina que os seres sencientes estão no samsara. Então, esse é o samsara. Nós somos seres sencientes, estamos no samsara. Então, por que os seres sencientes estão no samsara? Qual é a causa do samsara? Ah, a maior causa do samsara é a ignorância. E então, que ignorância é essa? Ah, tem quatro tipos de ignorância. A primeira é a ignorância da permanência. De novo, viu? A primeira é ignorância da permanência. Pensar em coisas impermanentes são permanentes. Essa é a primeira ignorância. E aí, a segundo tipo. E aí, o segundo tipo de ignorância é olhar o fenômeno que tem um sofrimento como natureza, como alegria, felicidade. É o segundo tipo de ignorância. Terceiro tipo é olhar o fenômeno como algo que não tem uma natureza, que tem uma natureza impura. Ah, você olhar para fenômenos que têm uma raiz impura e achar que é puro. Terceiro, olhar para um ser que não tem um ser, não é uma individualidade específica, e dizer, ah, aqui tem um eu, um ser, um eu.
Se vocês são seres sencientes como eu, você pode ver em si próprio esses quatro, essas quatro ignorâncias. E essas quatro ignorâncias realmente trazem tanto, tanto sofrimento. Olhar para um fenômeno permanente e querer esperar que ele seja permanente. Pensar, ter essa ignorância nos faz sofrer muito. Até ou a não ser que todas essas ignorâncias sejam removidas, não tem liberação. Então, o objetivo do Buda, dos seres iluminados, é iluminar os seres sencientes. Então, todos os ensinamentos do Buda vai na direção de remover essas quatro ignorâncias. Esse sutra em especial é para remover essa primeira ignorância. Por nós termos essa ignorância da impermanência, da permanência, você e eu, a gente poderia praticar de novo. Poderia dedicar tudo para a iluminação. A gente poderia, teoricamente, se a gente vivesse como Siddhartha, pronto? Renunciar a tudo. A gente poderia, teoricamente, mas a gente não faz. Por quê? Porque por várias razões, mas uma grande razão é por causa do nosso apego à permanência. A gente não quer que as coisas mudem. A gente pensa que as coisas não vão mudar. E a gente está confortável com isso. E isso cria um falso senso de seguridade, de segurança. Faz nos sentir seguros, pensar que ainda temos muito tempo, que definitivamente nós temos muito tempo no futuro, muitas oportunidades, muita oportunidade. E esses quatro? Doença, velhice, pobreza, que é o declínio da prosperidade, e morte, eles vão vir, não importa como, especialmente a morte. Se os outros três, não, talvez não te pega muito. Pelo menos, se aquilo não te pega muito, né, os outros três, pelo menos contemple na morte. É um fenômeno tão forte, tão cruel, uma coisa tão cruel, e ainda assim a gente ignora. A gente pensa que, né? Ninguém aqui, tenho certeza que nenhum de nós, você pensa, vou morrer hoje à noite. Se vocês pensarem, a gente pensa, ah, pelo menos essa semana eu não me vejo morrendo. Sempre vai empurrando. E ninguém nos disse isso, ninguém deu essa garantia. A gente só simplesmente tem essa garantia, a gente pensa, sente assim. E essa é a crueldade da impermanência. Ninguém te prepara, ninguém te fala. Isso vem de repente e muda tudo. Então, para um praticante, a permanência é extremamente importante para a contemplação. Você precisa contemplar na impermanência. Especialmente as pessoas preguiçosas, com pouca confiança em si, nós, pessoas como nós realmente precisamos contemplar a impermanência. A gente não vai. A gente sabe que a gente não vai. Mas a gente precisa.
a impermanência um dos grandes e melhores e mais importantes ensinamentos. Como Milarepa disse muitas vezes, a impermanência Então, para um praticante que quer ver a realidade última, você precisa contemplar na impermanência. Se você não, esse senso, essa sensação de estabilidade, de permanência, simplesmente essa sensação de segurança falsa, é que nem eu agora, enquanto a gente estava falando, eu recebi ensinamentos profundos, profundos. Por 15 ou 20 anos agora, sabe? E se eu tivesse estudado desde lá, bem seriamente agora, alguma coisa deve ter acontecido. Mas não, tô aqui, nada. Uma coisa deveria. É como se fosse uma brisa num deserto. Vem. Você não vê nenhum traço, foi embora. É que nem jogar uma pedra numa água, vai blum, blum. Isso é realmente ruim. Então, mesmo que a gente chore ou a gente ria sobre isso, em algum ponto, um desses quatro vão vir juntos, mas especialmente o último, ele vai vir. Nesse corpo que a gente, esse corpo que a gente tem vai passar por isso. Respirar. Esse fenômeno que respira, que está vivo, um dia ele vai virar um cadáver, vai ser jogado em outro lugar, vai virar. E o que vai acontecer depois disso? Ninguém sabe. Quem é que sabe? Então, para um praticante, nós realmente precisamos contemplar na impermanência. Então, para o projeto do Bodhisattva, dos participantes que estão aqui, sua lição de casa é contemplar a impermanência. Então, o próximo ensinamento é o próximo sutra. Até o 3 de abril, seu trabalho é que você precisa contemplar a impermanência. Por pelo menos 3 horas, pelo menos. Como você fizer, não importa. Pode ler sobre impermanência, pode meditar. Você pode ouvir sobre impermanência, pode escrever sobre impermanência. E para os trainees do projeto Bodhisattva, outros podem participar se eles quiserem. Quanto mais, melhor. A gente vai ficar muito feliz se vocês participarem. Mas vocês precisam me dar o seu nome. E aí, no dia 19 de março, desde tal hora, até tal hora, 7 às 7h15, enquanto eu estava deitado, eu pensei sobre impermanência. Sentado na minha cama, eu pensei sobre impermanência. Por favor, façam isso. Um relatório. O Buda pergunta alguns monges, se alguém tivesse que dar comida para Arhat, como Shariputra Moggallana Buddha, todo dia servindo, vai ganhar um imenso mérito. Portanto, mas esse mérito não é nada comparado quando o mérito
de alguém que está sentado contemplando a impermanência. Esse mérito é muito superior para um momento contemplando a impermanência. Então, sim, é isso que a gente precisa fazer. Eu também vou fazer isso. A gente vai fazer junto. E sim. O que mais dizer? Já foi 1h30. Agora, então, em permanência, novamente. Não é só para... Claro, é para a gente, para deixar a gente consciente da realidade, que tudo está mudando, que há milhões de efeitos cósmicos que estão passando por nós o tempo todo. Então, qualquer coisa, de qualquer modo, pode acontecer. Isso é importante. Agora, inicialmente, vai gerar um pouco de medo, senso de urgência, mas nosso professor diz, aqueles que realmente contemplarem na impermanência, que pratiquem a meditação da impermanência, essa pessoa não será enganada pela aparência do samsara, não será levada pelo apego, raiva, arrogância, esses fenômenos, essas experiências. Essas experiências vão chegar e vão. O meditador da impermanência não vai ser levado. Muito importante. O que se impõe diz, quem contempla a impermanência é como um general habilidoso que sabe, que pensou muito, colocou todo o plano de batalha, pensou em todas as possibilidades, cenários possíveis, e agora está totalmente tranquilo. E a contemplação da impermanência nos faz diligente. Uau! Isso é algo que a gente precisa, diligência. As pessoas modernas, de todas as coisas, a gente precisa de diligência. Para sermos... O que é diligência? Ignorar as distrações e focar. Na prática, contemplação da impermanência vai nos dar confiança e, mais importante, vai nos instalar, vai instalar profundamente uma devoção ao Buda. Então, essas coisas que a gente aprende, acha que vai entender por si próprios, eu realmente não acho. Eu acho que a bondade, apenas a bondade desse homem indiano, de ter dito todas as coisas compostas são impermanentes. Como que a gente vai pagar essa bondade? Gerando devoção. Isso vai gerar devoção, vai gerar compaixão de um ser ordinário para um ser iluminado. O que quer que esteja aí, tudo vai vir da contemplação da impermanência. Então, a gente deveria realmente fazer isso. Eu realmente rogo para que a gente tenha inspiração para fazer isso agora. Agora a gente precisa aceitar nossa situação, sermos práticos, honestos e perguntar onde nós temos que ir. Ir. Nossos mestres da linhagem fizeram isso. Não tem outro jeito. No final, como o Buda disse, o mundo todo é impermanente, como as nuvens do outono, do céu do outono.
Olhar o nascimento e morte de seres sencientes é como assistir um teatro, uma dança de atores, mudando suas máscaras, mudando suas roupas e expressões. A vida dos seres sencientes são como são tão voláteis, rápidas, como um raio. E a vida dos seres sencientes, elas escorregam da nossa mão continuamente, como um fluxo contínuo de uma cascata, de uma cachoeira. Isso também pode ajudar. Esse tipo de shlokas dos ensinamentos do Buda. Se você contemplar, tudo muda continuamente, como uma cachoeira. Isso é uma prática tão, tão boa. Quero parar aqui. Tem perguntas? Eva perguntou, a gente ainda sabe onde é a gruta de Jeta hoje? Eu tenho certeza que hoje você pode encontrar os britânicos. Quando eles vieram para a Índia, eles encontraram muitos lugares. E lugares que são hoje importantes de caminhada de pessoas que, de budistas, que um dos mestres eles têm um detalhe de onde quer que o semestre tinha ido. Eu me lembro quando eu ouvi sobre impermanência e sobre ter mais vidas, encarnação, eu normalmente pensei que era que eu fiquei desesperada se alguma coisa. I'm desperate to realize something seems to be very difficult. Se você for muito preguiçoso, ela fala assim, que toda vez que ela fica desesperada, ela fica pensando que eu possa me realizar na próxima vida. E aí os mestres falam que pelo hábito, se a gente pensar sempre na outra vida, sempre vai virar algo que a gente vai levar conosco. Ah, isso é muito difícil, vamos fazer na próxima vida. Isso é muito difícil na próxima vida, isso fica conosco. Mas eu acho que é muito difícil mesmo, quando a gente é uma pessoa que tem muita doença, ou você se sente muito velho. E isso é muito difícil. Sim, você deve fazer aspirações. Se eu não conseguir nessa vida, que eu possa fazer na próxima. Eu tenho certeza que eu vou conseguir, mas isso não quer dizer que você não faça, que você não tenha que fazer nenhum esforço nessa vida. Você deveria fazer esforço, se esforçar. Luciana perguntou, o que quer dizer realizar a impermanência? Muito bem, essa é uma ótima pergunta.
realizar impermanência é ficar acostumado, acostumar. A permanência não pode entrar em você. Qual é um bom exemplo? Então, de novo, no tempo do Buda. É uma história longa, agora, de novo. O Buda fala para os monges. De todos os meus alunos, essa família é uma família, um pai, a mãe, a filho, filho. Essa família entendeu a impermanência de todos. E aí os monges queriam testar essa família. Eles pegam o filho e levam embora. Sequestram o filho. E eles vão para cada membro da família e falam, oh, seu filho, fala para a mãe, seu filho morreu. E a mãe, de forma comum, né? Normalmente a gente vai chorar. É muito difícil para uma mãe perder um filho. E a mãe disse, bom, nós estamos todos juntos nessa vida como pássaros que se unem à noite numa mesma árvore e depois de manhã elas vão para outras árvores. Pelo karma, ele nasceu meu filho, mas eu não pedi para ele vir e também não falei para ele. Ele não me perguntou se eu queria que ele viesse e agora ele também não me perguntou. É a natureza do fenômeno. O monge ficou confuso, foi para o pai. O pai falou uma coisa parecida. Bom, nós só todos somos viajantes, juntos num hotel. Sim, a gente não planejou isso. As causas e condições fizeram acontecer. E as causas e condições fazem isso de se dissipar. Vão para a irmã e ela fala a mesma coisa. Isso. Eles, você pode dizer que eles realizaram a impermanência. Quer dizer, de forma profunda, nada pode te... Você não teme mais nada, você está livre. E a Emília, Rinpoche, tem uma razão por que a prosperidade foi adicionada à velhice, doença e morte no Sutra, por favor? Ela foi adicionada porque quando o Siddhartha, o príncipe Siddhartha, viu três coisas e foi embora. Por que que a prosperidade foi adicionada? Porque o Siddhartha já tinha prosperidade, então ele não precisou ver a prosperidade. Mas isso é direcionado para os monges e seguidores, pessoas como nós. A gente acredita que o Buda é onisciente. Então, quando ele deu esse sutra, ele sabia de nós. Ele sabia de nós aqui, dia 18 de março. No Zoom. De uma forma estranha de contar os anos. 2022. Vocês e eu estaremos aqui juntos, virtualmente, falando desse sutra. Ele é onisciente, ele sabia. Então, essas quatro coisas são o que os seres comuns querem. Na tradução do inglês, eu não sei por que eles fizeram isso. Eles escreveram todos. Todas as pessoas. Yeah. Yeah, monks.
life is appealing, singled out, considered valuable, pleasant, and highly appreciated by everyone. That's a bit misleading. Quando ele fala todos aqui, que todos querem, é um pouco difícil de entender completamente. No sutra em tibetano fala seres mundanos. Ele falou mundanos. Os seres mundanos querem isso, não todos. Bodhisattvas não. Então... que mais? Right. So, muito bem, então, obrigada por participarem. Obrigada aos tradutores e à Rebeca por ter organizado. E a gente tem mais sessões para acontecer. Mais 4 sessões. Sabe? Eu gostaria de acreditar que a gente acumulou muito mérito. Muito mérito. E que acredito. E eu acredito que esse mérito, a intensidade, é algo que tem uma natureza que não dá para parar. Então, a gente deve parar. É parar, não. A gente deve dedicar para a longevidade do Dharma de Buda, para a longevidade dos mestres, dos grandes mestres, que são os que são as bases do Dharma, dos ensinamentos, da prática, para todos os homens e mulheres, em todos os lugares, para mais renascimentos de homens e mulheres, pense, de todos os outros mundos, pessoas boas, honestas, justas, venham para essa terra, todos os lugares, que todos os lugares sejam assim, que a gente precisa. É isso. Obrigada. Talvez nos vemos na próxima vez. Não esqueçam da lição de casa, do projeto do Bodhisattva, projeto do Bodhisattva 2, projeto Bodhisattva. Vocês podem mandar as anotações de vocês para a Rebeca. May I, in all my lives, que eu, em todas as minhas vidas, que eu permaneça no Dharma de Buda e que eu sempre possa estar preocupado com a longevidade do Dharma de Buda. Boa noite. Obrigada, gente.